E aí pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo do Villamac, manutenção de ferramentas elétricas. No vídeo de hoje eu vou estar fazendo aqui a montagem dessa furadeira DeWalt, né? É uma furadeira DWD 502BR tipo 2, 127 volts. Pessoal, vou fazer aqui algumas observações na questão dessa máquina. A primeira, antes da montagem, é aqui ó, o gatilho, o interruptor, né? Algumas pessoas podem ter desmontado, eu aqui eu não cheguei a desmontar, mas se você tiver desmontado, ó, os dois portas curva de carvão, você olhando o interruptor de frente, ó, um fica nessa ponta aqui, o outro na ponta de cá. Os dois fios vermelhos, aqui ó, dois fios vermelhos, a bombina nessa posição, tá? Nessa posição. O superior vai aqui ó, no lado esquerdo. E o fio vermelho inferior vai no lado direito aqui, ó. Você pode ter desmanchado aí, ó, desfeito aí a ligação, né? Aí vai sobrar aqui um fio preto, né, e o fio azul. O fio preto, não tem erro, ele é ligado na parte de baixo aqui, ó. O fio preto e o fio azul, né? O fio preto vem primeiro, cá na ponta, e o fio azul vem nessa ponta de cá, né? Tá perto do interruptor aqui, ó, o botãozinho de acionamento, de funcionamento da máquina. O preto lá e o azul no lado de cá, né? Outra observação aqui que eu queria fazer nessa máquina. Essa semana, acho que 90% das máquinas elas vieram sem um fixador de fio. Aqui ó, essa aqui veio sem o protetor de cabo. E veio também aí sem o fixador de cabo. Só que essa máquina aqui, eu não tenho nenhuma aqui. Se eu tivesse a colocar, o meu zerou, acabou total aqui de prensador de cabos, né? Quase 90% veio sem prensador de cabos. Essa máquina, ela tem um sistema aqui, ó. Caso você perca o prensador de cabos, você vai fazer uma volta aqui com o fio e ele vai dar sustentação no cabo da máquina para que ele não retorne, que ele não saia aí, dessa forma aqui, ó. Dessa forma aqui. Essa volta que é dada em formato de S aqui dentro, juntando também com aqui, ó, com esses prensadores que tem aqui, ó, na própria carcaça da máquina, vai fazer com que, se você perdeu ou não tenha mais, vai dar uma sustentação aqui, ó. Ó, não há tanto, ó. Você pode puxar da forma que for, ele não vai vir. Eu estou fazendo bastante força, ele não vai soltar, não vai soltar. Então, ou nessa máquina da DeWalt ou em qualquer uma outra que você vê esse sistema aqui, ó, esse sistema é para caso se você perder isso aqui, né? Para caso você perder isso aqui, o prensador de cabos, você aí tem um novo recurso, ó, que é isso aqui, ó. Ela não vem de jeito nenhum, beleza? Agora vamos para a montagem da máquina aí. Eu sempre começo, né, pela parte elétrica, né? Tá colocando aqui a bombina, né? Estator aqui de volta no lugar. Aqui ó, agora eu vou colocar o induzido. O bom é que essa máquina ela não é bucha, elas são rolamentos, né? Rolamento aqui também. Tem na ponta do induzido essa arruelinha aqui, ó, não pode esquecer, não pode esquecer. Então nós vamos estar colocando aqui o mancal, né? O mancal aqui, ó, encaixando ele. Sempre lembrando que essa parte aqui, pessoal, é para frente, ó. Isso aqui, ó. Vai fazer o sistema de impacto da máquina. Aí, ó. Dessa forma. Agora nós vamos estar colocando aqui, ó,
a engrenagem. Não vou estar colocando graxa agora, só após o final, para não sujar a parte elétrica. Aqui. A montagem, pessoal, dessa máquina ela é simples, né? Observando alguns detalhes aí, ó. Essa pecinha, esse furo aqui, ó, não tem erro. Se você for tentar colocar ele nessa posição aqui, ó, ele não vai encaixar, tá vendo? Se você virar ele ponta cabeça, ó, ele vai encaixar aí. Só que na máquina, essa parte aqui, ó, parece uma letra C, ela vai ficar para cima. Ela tem que ser encaixada dessa forma aqui, ó. Dessa forma aqui, ó, para cima, assim, ó. Vamos tá colocando ela aqui. Pessoal, só lembrando, não esquece de deixar o like, deixar o joinha. Você me incentiva bastante a postar novos vídeos aqui no nosso canal, beleza? Vou passar um pouquinho de graxa aqui, para ela parar de cair, né? Não gosto de mexer com graxa quando tá ainda sem fazer a parte elétrica, mas aí a gente limpa a mão. Passar um pouco aqui, ó. Só para ela parar de ficar saindo. Aqui, ó. Aí, ó. Pronto. Limpar as mãos aqui agora. Limpei as mãos, pessoal. Agora nós vamos estar colocando aqui, ó. Ela é aqui dentro, ó. É aqui dentro que ela vai, ó. Colocando um pouco de óleo. Um pouco de óleo. Colocar um pouquinho de graxa também. Já sujei a mão mesmo. Depois fica até mais complicado mesmo de estar colocando. É porque eu não gosto de mexer na parte elétrica com a mão suja de graxa. Então vou estar colocando assim mesmo, já que está finalizando a parte mecânica, né? Vídeos novos, pessoal, todo dia, tá? Vídeos novos todos os dias. Todos os dias 8 da noite. Essa parte aqui, ó, que eu falei, ela é pra cima, tá? Ela é pra cima. Tampou o local aqui. Por causa da graxa. Isso aí. Aí nós já vamos descer ela aqui agora encaixando na carcaça da máquina. Só limpar as mãos aqui. Não tem segredo, pessoal. Soltou, vou colocar de novo. Ó, ela vai se encaixando, se encaixando. Vou retirar ele. Vou tentar encaixar aqui primeiro. Aí, encaixou. Agora sim vou tá colocando ele ali. Eu não vou ficar cortando o vídeo, pessoal. Vou tá fazendo aqui, ó. Aqui. Essa parte para cima, né? Essa parte para cima. Eu vou encaixar ele aqui.
encaixado aí, pessoal, ó. Vou mostrar vocês aqui. Tá vendo? Vou aproveitar e passar mais um pouquinho de graxa, né? Já tô com a mão suja aqui, vamos colocar aqui. Olha só, filé, rolamento. A máquina tá ficando top aí, tá? Agora é só montar o gatilho de volta no lugar, suporte escova de carvão. Todos os fios, pessoal, eles vão passar por baixo da escova de carvão, ó, dessa forma aqui. Com o auxílio de uma chave de fenda aí, você vai colocando. Cuidado para não cortar o fio, mas com o auxílio de uma chave de fenda você vai, ó, desse jeito aqui, ó. Ó. Vai colocando todos eles aí, ó. Dessa forma. Colocando outro aqui. Para poder colocar na escova de carvão. Isso. Aqui, ó. Ela é só encaixada aqui agora. Essa parte da molinha vai ficar virada para baixo. E só encaixar aqui agora, ó. Tá encaixada a primeira aí. Agora fazer a mesma coisa no lado de cá. Puxar ela para trás. Esse fio aqui, ó. Aí, ó. Dessa forma. Para poder encaixar o outro porta-escova aqui, ó. A molinha para baixo também e é só encaixar. Pronto. Mais um porta-escova encaixado. Certo? Mais um porta-escova encaixado. Esses fios eles passam aqui atrás, ó. Só que ainda vou estar colocando o cabo elétrico, mas eles passam aqui atrás, ó. Aqui, ó. Tudo tem o seu lugarzinho correto. Tá passando, ó. Como eles encaixam perfeitamente. Ó, para isso aí. Né? Como fica bonito depois de montado. Tudo no seu lugar, ó. Tá colocando o cabo elétrico aqui. Lembrando daquilo que eu falei. Né? Vou até tá já medindo aqui. Tá diminuindo. Um vai em cada ponta. Eu vou diminuir mais, pessoal, para que eu possa fazer esse sistema aqui que eu falei, ó. Vou diminuir mais aqui o tamanho do cabo elétrico aqui, nas pontas aqui. Pronto, pessoal, diminui aqui, ó. Vamos ver se vai dar certo aqui agora. Colocando um em cada lado aqui, ó. Bem curtinho o espaço, tá vendo? Cortei bastante. Para mim poder fazer o sistema aí que eu falei com vocês aí, ó. Agora só fixa ele de volta no local. Trocar a chave aqui. Achei a ponta certa aqui, ó. A ponta é bem pequena, a ponta da chave. Pessoal, não esquece de deixar o like, deixar o joinha, se inscrever no canal, que é muito importante, e ativar o sininho, né? Pra estar acompanhando aí o nosso trabalho. Todo vídeo que for colocado aí, o YouTube vai estar mandando mensagem para você, a notificação de que o novo vídeo foi colocado aí no canal. Então ativa o sininho, marca a opção todas. Isso aqui é muito
muito apertado aqui, pessoal. Muito pequeno esse parafuso. É bom sempre colocar um terminalzinho, né? Estanhar também a ponta. Isso aí, tá indo. Pronto, pessoal. Colocado aqui, ó, o cabo elétrico, né, que eu falei, diminuir bastante ali o espaço ali para eu poder colocar ele de uma forma que o cabo elétrico fique prensado, fique preso. Vou colocar só os fios de volta no lugar aqui. Encaixar o interruptor. E aí, ó, vai dar. Ó. Ó. Dessa forma aqui, pessoal. Ó. Você pode puxar aqui for, ó. E não vai sair daqui, ó. Não vai desconectar daqui. Colocando o fio tudo de volta no local, com auxílio de uma chave de fenda. Se você for fechar qualquer máquina, você sentir que forçou para fechar, pessoal, volta, dá uma olhada. E você pode prensar o fio e acabar cortando um fio aí. Dá uma olhada aqui agora. Ó, beleza, como uma luva, ó. Vou só terminar de parafusar ela aqui agora, colocar todos os parafusos e vamos ligar ela, ó, pessoal, que ia ficando para trás. Tá vendo? Abrir aqui de novo. Colocar na ponta do induzido. Essa aqui. Aí, ó. Agora sim. Isso aí. Beleza. Agora é só fechar a tampa novamente. Ver se ele encaixou direitinho aqui. Encaixou. Beleza, ó. Nenhum lado prensado. Nenhum lado prensado. Agora é só parafusar. Pessoal, antes de parafusar, eu dei a pausa para parafusar. Mas só lembrando que essa aqui é uma chave Torque T15, tá? É uma chave Torque T15 para estar parafusando aí a máquina, ó. Chave Torque T15. Se eu botei um bico aqui, é um bit. Pronto, pessoal, máquina finalizada aí. Máquina finalizada, montada, né? Agora é só entrar em contato aí com o cliente, avisar que a máquina já está pronta e fazer a devolução para ele aí, beleza? Muito obrigado por ficar até o final do nosso vídeo. Qualquer dúvida deixa no comentário. Sempre é um prazer responder os comentários. Às vezes não dá para responder todos, né? Mas nós estamos sempre aí respondendo os comentários aí. Se você gostou, deixa o like, deixa o joinha, não esquece de se inscrever no canal. Forte abraço, até o próximo.